Luiz, bom dia, boa tarde, boa noite. Espero que estejam todo mundo bem e na santa paz de Deus. Para quem é novo por aqui, deixa eu me apresentar. Eu me chamo Lili Barreto. Muito obrigada por vocês terem parado aí um minutinho de vocês, né, para estar se conhecendo no canal. Espero que vocês gostem, pessoal. E eu quero fazer um convite para você que é novo. Vamos lá, pessoal. Se inscreva aí no canal. Tá? Ative aí o sininho para poder receber todas as notificações de conteúdo. Se vocês não gostar do conteúdo do canal aí, depois que assistir esse conteúdo, não tem problema, pessoal, você se inscrever não. Sinta-se à vontade. Mas se inscreva logo agora de início, tá bom? Porque assim vocês vão gostar, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E vocês podem estar se esquecendo no final de se inscrever. E outra coisa que eu vou pedir, não só para quem acabou de se inscrever, mas também para quem já faz parte aí da família, pessoal, já faz parte aqui do canal. Vamos lá, deixa aquele maravilhoso like agora. Vamos lá, vou esperar. Olha, ouvi aqui, deixaram o like. Muito obrigada aí de coração a todos vocês. E se vocês puderem, pessoal, deixe também um comentário, porque o comentário também é importante para que a plataforma entenda que vocês estão gostando, estão interagindo e vai recomendar meus conteúdos para mais pessoas. Conte se você está compartilhando. Gratidão, gratidão. Continue compartilhando. Compartilhe para o vizinho, para a avó, para papagaio, para quem você puder, gente. Compartilha aí, porque vocês vão estar assim, me ajudando muito, muito. Eu não tô aqui, gente, eu não sou uma pessoa de estar pedindo Pix, não tá pedindo nada, e nem vou pedir, tá? Mas tem uma coisa que eu vou pedir humildemente e está ao seu alcance. Assista meus conteúdos até o final e não pule os anúncios, porque assim vocês vão estar ajudando, eu tá assim ajudando, né, meu dinheirinho, e assim receber, gente, porque nós que somos pequenos não conseguimos, né, a nossa meta todos os meses. Então, a gente tem que contar com a ajuda de vocês que tá aí do outro lado, né? Sem mais delongas, sejam todos aí muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Vocês já viram aí o tempo, né? O tempo estava maravilhoso, o céu todo limpinho. Só que, gente, o tempo já virou. Já deu uma chuvinha e eu já tinha estendido já a primeira remessa de roupa. Sim, a primeira remessa, né? Mas hoje não tem assim aquela quantidade de roupa. A única coisa grande que eu falo que tem aqui hoje é os forros de cama. Inclusive, já tá até ali de molho, já que já deu as primeiras batidas, tá ali de molho para me estender na estante. Se vai dar para estender, eu não sei. Então, vou esperar um pouquinho, ver como é que vai ficar o tempo. Porque se eu ver que vai continuar dando esse chuvisco que tá dando agora, eu vou deixar ele para enxaguar amanhã no amaciante, né? Deixa ele continuar lavando, que já começou a lavar, e amanhã eu estendo. Então, vocês vão acompanhar aí comigo. Hoje, vocês não vão ver passo a passo lavando roupa, porque tem muito vídeo aqui eu lavando roupa, né, gente? Mas o que der para rolar, se é que hoje eu vou conseguir fazer alguma coisa, que eu confesso para vocês que hoje eu tô com uma baita de uma preguiça. Salve. Já começou a lhe dar um chuvisquinho, pois é. Querem me contratar aí para sua região aí que é seca, que não cai um pingo de água? Me contrate, que eu vou começar a lavar roupa aí na sua região aí, né? Onde você mora, que no instante Deus vai mandar chuva, porque pense numa pessoa que tem um sangue para puxar a chuva, sou eu, gente. Pois é. Ali na frente tá um barulho de som. Eu não sei se eu vou filmar para vocês verem. E também tô com vergonha, porque tá um pessoal ali da prefeitura hoje mexendo ali nas ruas. Então, não sei se eu vou aparecer ali filmando. Mas se eles saírem ali um pouquinho da área ali, aí eu mostro pra vocês como é que tá o tempo, né? Então, vamos lá seguir o dia de hoje. Se continuar a chuva, eu acho que vou ficar ali deitadinha assistindo o filme hoje, né? Com minha família, né? Vamos ver o que é que vai acontecer. E conforme vai acontecendo, eu vou mostrando aí pra vocês. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I'll let you save. Continua chuviscando e eu tô, ó, deixa eu virar aqui pra vocês verem. Fazendo uma limpeza aqui, ó. Já tá tirando, gente, as matinhas aqui da... Que eu já colhi já um tanto bom. Coloquei ali pra
em duas panelas que eu tô preparando o almoço. E agora eu tô limpando, tirando os matinhos. Ele, gente, dá muito coentro. Todo dia eu pego aqui e todo, no outro dia já tem coentro já crescendo, né? Hoje eu tirei bastante, ó. Fica tá oco, mas amanhã provavelmente já vai aparecendo, porque coentro brota muito, gente, muito rápido, não demora não. Todo dia tá brotando. 2 horas depois. Ei, beijo. Ó, não fazia nada, só acordar de manhã, o que quiser pra fazer, da casa do... Ele nunca dormiu no colchão. Poxa, olha, tu chegava lá com as camunas aqui na fazenda, você deitava, você quer entrar bem. Pô, a festa aqui é largada, tudo pra mim pra outra. É bom de gente, né? Ó, pra caber. Tchau, Benjamin. E aí, pessoal, vocês conhecem essa fruta aqui? Aqui nós chamamos de jaca. E aí, onde vocês moram? Vocês chamam de quê? É jaca mesmo aqui? É jaca dura? E eu como até esse birro aqui, gente, da jaca. Deixa isso no comentário se vocês conhecem essa fruta, se gosta. E qual é o nome, né, que chama aí a cidade onde vocês moram. Já é noite. Olha só como eu tô. Um girassol. Agora, eu comi uma jaquinha, gente, uma hora dessa. Acho que vou mostrar aqui pra vocês o horário, ó. Comendo uma jaquinha, eu não costumo comer, mas meu esposo, o vizinho deu aqui, é, tô comendo. Ainda vou lavar esses pratos. Eu acabei, ó, de, antes de eu começar a comer a jaquinha, de colocar aqui sabão em pó e água sanitária. Já joguei em todos os cantos que eu vou lavar esse banheiro, dá um grau. Eu não vou mostrar pra vocês, porque eu vou correr aqui contra o tempo, gente. Aí vou dar um grau aqui nesses pratos. E deixa eu mostrar aqui, gente, tá escuro porque eu tô passando aqui no corredor e tá tudo desligado. Já é noite, mas tem que economizar, né, gente? Quanto nos ambientes que a gente não tá, a gente desliga as luzes, ó. As roupas que eu lavei tudo hoje, eu já coloquei aqui no varal, ó. Coloquei no varal não, gente, perdoe. As roupas que não secaram eu coloquei aqui, mas já estão praticamente quase todas secas, graças a Deus. E tem aquele tanto aqui, gente, pra mim dobrar. E eu preciso, deixa eu ver. Ver onde tá Benjamin. Porque eu não sei, não. Vou ver ali, Benjamin tá brincando ali com as crianças. Aí eu vou chamar eles. Deixa eu lavar logo o banheiro, que é assim que, né, ele... É o tempo que ele brinca mais um pouquinho. Porque quando eu chamar ele não vai mais sair. Ó pro outro lá, onde é que tá lá, ó. Ó pro outro onde é que tá lá, ó. A tarde... Pra Benjamin, uma hora dessa. Mãe, deixa eu ver. Benjamin, você tá fazendo o que uma hora dessa? Ó, vou representar primeiro. Oi, gente. Segue muito Lili e compartilha muitos vídeos. Gente, isso daqui eu me acompanha já há uns. Desde 2020, não é? É. Desde 2020, não perdi uma live. A mãe, a avó. E o Tenor aqui. Ele quer ser famoso, ó. Benjamin, uma hora dessa. Mas aqui, mãe. Não quer ir dormir. Bora, Benjamin, dormir. Toma banho pra você dormir. Tô falando você. Você. Eu tô falando você. Tu sabe qual é essa? Eu fico acordada. Quando você fala boa noite, eu vou lá no seu quarto de disco de verdade. Coloco 10 povo lá pra fingir que eu tô dormindo. Então mesmo. Bora, você vai colocar agora e vai dormir. Aí eu vou e vou jogar. Hoje eu trago pra vocês, pessoal, essa dica é maravilhosa. Como tirar a gordura, né, dos potinhos aí plástico. Você vai precisar de um pouquinho de detergente. Então vamos lá, colocar detergente aqui. Depois um pouquinho só de água, gente. Botei bem pouquinho, sacode, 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 sacode pra lá e sacode pra cá. Vocês vão vendo que vai soltando tudo, tá vendo? Aí agora você vai jogar fora essa água, lá. A água saiu toda, não é? Claro, tudo é a gordura, pessoal. E agora vocês vão pegar a buchinha, só pra poder passar mesmo aqui, ó. Porque toda a gordura já saiu. Agora eu vou pegar a buchinha aqui, ó. Eu já, normalmente, né, gente, o certo é na parte amarela passar, mas eu passo a verde mesmo. E prontinho, ó. Só enxaguar e tá aqui o potinho, ó, limpinho. 2000 anos depois.
O dia todo. Quer dizer, o dia hoje pra mim foi curto, né? Porque eu acordei já tarde e aí eu fiquei assistindo filme, né? Inclusive ainda tô aqui assistindo filme, daqui a pouco já vou dormir. Deixa eu ver que hora é essa aqui. Ixi, não aparece aqui não. Mas agora, ó, já são 22 horas e 10 minutos. Também choveu o dia todo. Olha, as cobertas ainda estão ali, ó. Nas araras, pra amanhã assistir a eu estender. O marido tá aqui dormindo, filho também. Eu vou ver se aqui, se ela desocupa aqui já a cama, que ela tá estudando. E Benjamin já tá lá dormindo aqui, só. Você vai demorar aí, Bê? Que é pra poder sacudir, bater aqui a cama, tirar as bolas aqui. Ele trouxe ontem. Ó, filha, já deu sinal. Olha lá, deu sinal no notebook, filha. Se ela tá aqui estudando. Ela fez quantas páginas hoje aqui, será? Já fez quantas páginas hoje? Hoje não, agora é na noite, né? É o quê? Respondendo a atividade? Pra pesquisa. Eita, pega. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Meus amores, vocês acreditam que a Lilizinha que esqueceu ontem de encerrar o vlog? Gente, depois que eu mostrei que se ela tava ali estudando, né? Eu fui na sala. Aí meu esposo chamou, a gente ficou lá um pouquinho conversando, né? Depois vim de novo pra cá pra poder ajeitar a Benjamin, que aqui se ela ajeitou aqui a cama, né? Sacudiu de farelo, né? De borracha, enfim, que tava ali, varreu o quarto, então eu vim ajeitar a Benjamin na caminha dele. E acabou, gente, que me bateu assim um sono assim. Aí eu fui dormir. Fui dormir. Aí quando foi por volta de 3 horas da manhã, tive insônia, gente, não consegui mais dormir. E aí nesse vucu-vucu eu esqueci de finalizar o vídeo. Agora eu já estou... Agora já com esse café, gente. Vou com esse café aqui. Deixa eu abaixar aqui pra pegar aqui o quente frio. Agora que eu já coei, né, o café, vou agora tomar meu cafezinho. Vou pegar logo esse aqui que sobrou aqui, ó. E deixar o do quente e frio lá pra quando que se ela chegar. Deixa eu cobrir aqui. Deixa eu pôr aqui o açúcar. Que meu café eu faço sem açúcar. Aqui tá bom. Um leitinho. Não bebo café preto. Tem que ser com leite. É mais leite do que café. Eu falei, ixi, vai derramar. Enche. Ixi, acho que tá demais. Que café. Deixa eu ver se tá bom. Tá ótimo. Tá nem doce nem amargo. Deixa eu ver qual gosto. Agora, hoje vai ser creme crack. Eu ia pegar um outro biscoito ali, mas... Vai esse mesmo, já tá aqui já. Então que. Acho que o meu esposo tomou café. Ou foi banana? Acho que ele comeu banana. Agora eu passar uma margarina. Até vez que eu como só o creme crack, né? Mas eu vou agora aqui tá passando uma margarinazinha. Cebosa, né, gente? Porque que a gente gosta de sebo, hein? Misericórdia, vai gostar de ser lá longe. Diz aí, pessoal, vocês também comem um sebinho aí? As margarinas cebosas, porque isso aqui tudo é sebo, gente. Tudo é sebo. Lógico que tem umas, né, que o sebo é mais gostoso. Por exemplo, essa daqui mesmo da Aquário, não é propaganda não, né? Mas, assim, é um sebinho que dá pra ser consumido, né? Porque tem umas que, misericórdia, chega a trava, não desce não. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Já agradeci. Vou agora saborear meu café da manhã. Servido, pessoal. Que Deus abençoe aí grandemente. Pessoal, vou encerrar o vlog de hoje por aqui. Se você é novo, chegou aqui, gostou do conteúdo, pessoal, e se inscreveu, muito obrigada. Se ainda não se inscreveu, pessoal, dá tempo ainda, vamos lá. Se inscreva para estar se ajudando.
todos vocês. Confere aí se deixou o like, pessoal. Vamos lá, deixa esse like aí, que o like é muito importante, tá bom? Continue aí compartilhando. Que Deus nos dê uma semana abençoadíssima para todos nós. Fiquem todos com Deus. Gratidão, gratidão por ter, né, assistido o meu conteúdo até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!